Quem é esse Pokémon? E parabéns ao Stardust Warrior e ao Isaac por ter acertado o último. Pessoal, eu achei uma coisa muito legal que vai ser legal pra gente ver e vai ajudar pra caramba a gente, entendeu? O, o que? O que seria? Eu achei uma caverna com um segredinho que a gente não tinha percebido. Que, que segredo? O que, meu querido? O pé grande! Que pé grande? Meu Deus do céu. Cadê é, tá o pão... Alex? Cadê o Alex? Ele, ele é só tá pegando um negocinho aqui. Assim, peguei o que eu queria. Você pegou o quê? O quê? Nada não, nada não. Ah, nada não. Não. ele pegou coisa Ai, que pedrão. Eu O quê? É? Ele é? pegou um novo Pokémon. Pegou um novo Pokémon? Olha, o sapão camaleão! <gasps> Esse camarão legal, ah, igual ele dele. é legal, eu moro Ah, tá, eu vi ele. Mas, sabe o que eu cheiro, vi? Mano. Eu vi um passarinho que era totalmente diferente, que eu nunca vi. Um passarinho? É, que tem uh -huh. vários insetos que a gente nem conhece, uh -huh. entendeu? Nossa, eu tava chegando ele tava aqui agora há fátira. pouco. Sim! Mas, gente, eu também uh. estou aqui com o um novo Pokémon, que é o Bacatinho, que a gente tá vendo aí se ele vai manter na equipe, no lugar, do Lucario. Oh, ele, ele gigantesco, né? Mas esse é maior. Oh, e ele nem Blum. tá maior tamanho, né? Ele tá, tipo, <laughs> deixa eu ver aqui. Ele é enorme. É enorme, né? Tem um gigante enorme ainda, entendeu? Caraca. Ele é Muito, todos. muito Nossa, maior. Ele tem forma gigante? Ele tem uma forma gigante, ah, tem uma forma gigante. Outra mega gigante? Não, a Gigantamax eu não sei. O é, Gigantamax, é, Gigantamax, Gigantamax eu não sei se ele tem. Eu gente. Acho que não, hein? É, é que ele é novo, é, né? É, ele então, é novo, mas eu acho que não tem, não. Eu acho, que não, tem, não. Eu acho que não tem não. São poucos Pokémon que tem a giganta Os Pokémons que tem, tem ah, Giganta Max. Todo mundo aqui tem um, sabia? Todo mundo tem um Pokémon Bem, que tem Giganta Max. Na não, verdade, não, eu não, tenho Gengar. dois. Eu tenho dois. quem eu tenho? Eu tenho dois. O Bacate, eu e você, Alex. Temos os nossos iniciais. Eles viram Gigantamax. Ó, sério? Eles eu têm mesmo. forma de Gigantamax. E que também, eu tenho o Pikachu. Pikachu. Agora, eu não sei Uau. se o Gengar tem Gigantamax. Eu acho que o Gengar não tem Gigantamax. Eu acho que só tem é, Mega Evolução. Você é, tem Mega, né? Ah. É, sim. Não sei se tem Gigantamax, eu não sei agora. Mas tá bem, gente. Ó, tá vendo aquela caverna ali na frente? Aquela caverna não, ali onde? tem Pokémons ah. fósseis, né? Aqui na minha frente, assim, hum. naquela montanha, tem Pokémons fósseis. E a gente dinossauro? pode fazer um é, Dinossauro, ou sei lá, pré histórico Caraca. entendeu? É, merda. Ô, Pedrão. O quê? Só que eu fui atrás. O que, hum, que você vai atrás? Que agora eu desistir agora. Pegar ah. outro Pokémon para pegar aquele aquele Pokémon de troca lá em cima de fogo? Sim. Então. Ah. O... A, um que... Blaziken. A questão é o seguinte: ah. você tem que pegar o Roggenrola. Você pegou o Roggenrola? Peguei. Ah, você pegou um Rock'n'Roll. Ai, lá. não falou! E você não falou pra gente. Mas ó, a gente Cara, não tem problema vale não. Dentro, tá ali tá. dentro Porque ali, ó. Porque a questão é, eu também tenho um objetivo. Ah. Eu também tenho que é pegar um Crânidos. Então se nesse Foz eu tiver um Crânidos... Aqui, ó. Eu vou pegar o Crânidos pra trocar com o Torte Olha o Crânidos. Crânidos é um pokémon fóssil, entendeu? Crânidos é um pokémon fóssil. Ah E tem quantos pokémons fósseis? Mano, tem vários, acho que tem mais de é, 12. Eu acho que são 12, Nossa. 13 uh, pokémons fósseis. Eu fosso. chuto uns Pokémon fóssil Hã? Eu chuto o quê? Eu chuto uns 3, eu chuto uns 3, Pokémon. 13? Eu chuto uns um 12 oh, por aí. Estaraptor, que é o nome dele, né? Que é, que é o que é, afosta, então, né? temos ah, Tem uns crândelos, Staráptos, tem, temos o. Como que é o nome? Tem um insetinho que esqueci o nome. Tem o. Tirtouga, que é um Tartarugazinho. Tartaruga, é tem vários o Ou mas... que é um bichinho da água, entendeu? Temos vários, vários, vários momentos. É, um só pegar oh, O, o Starato tá incrível. Eu queria tanto pegar O Starato também é legal. A mas gente, vamos lá, gente. Vamos nadar aqui. Vamos pra aquela base, aquela caverna. Ai, deve que eu... Eu fiz meu barco. Sim, eu sei... ah, uh, ah, não. Eu perdi meu barco. Ah, perdeu o barco. Perdeu o seu barquinho. Mas tudo bem. Eu vou pegar o crânio, gente. Como eu falei, temos um NPC de troca. E ele troca o crânio é. pelo. Como que é? Mudkeep. eu preciso de Mudkeep. De água O quê? É? Quer pegar o Cranidos. O Crântios não, esse crânios é meu, porque eu quero pegar Chiru. o Mud Cup. você dá pra. Eu oh, lá, eu, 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 e eu o quero Alex pegar tem pegar que evoluir o, o Roggenwall Roll ó, pra pegar o Tricon. Trico não, o tortic tortic E tem o um Trico também, mas o Bocatinho eu acho que não vai pegar porque, mano, ele já tem um Pokémon de planta, ele é muito forte, entendeu? É, eu tenho o Fiorking, Então né? dá pra eu então, depois eu ver não. se eu pego ou não, o Alex também. A gente eu tem que ver. Não? Mas também a gente olha isso daqui. Mano do céu, olha é isso. Agora tá quanto que isso? Sim, é, sim, temos máquinas. Uma máquina. E nesse baú aqui a gente tem fósseis, entendeu? Esses fósseis ah, aqui. Olha, já tem até aqui, ó. Olha, Cran... já tem do crânio já feito. Oh, crânio, Cran... é é Kabuto, é. Aerodátilo e a Norite. Ó, temos já vários fósseis pra gente fazer, mas já tem quatro prontos. Só que pra gente conseguir usar esses fósseis, a gente tem que derrotar esse... Player boss, né? Então vamos tentar ah, voltar. Leva não. Pode ir aí, é boa tarde. É, um boss, é um boss. Vamos é ver se não também. Também. Não, tipo, é um, boss, é um NPC, né? É um boss pra gente ah, tentar cara, conseguir. Ah, é o líder oh, aqui. Ó, né? esse aqui é o Omastar. Não, é não é o One não, é o Omastar. Então vamos ver oh, se eu consigo oh, enfrentar é que é esse Pokémon aqui. o Pokémon que eu tô usando. Ah, tá. É um Pokémon Nossa. fóssil. Oi. Aqui, esse negócio de Sério? fóssil. Sério? Esse, esse negócio de quê? De fóssil não tem chance? Não, não, não. Ele é sempre, sempre coisa, sempre vai. Esse aqui, Pokémon Kantai, é fóssil? É fóssil. Esse também é fóssil. Esse aqui, eu sei que é fóssil. É o... É o caracosta, caracosta. É o caracosta. É, a tortuga é a primeira evolução dele. Ele parece o Gastoise. É, filho, é uma tartaruga. Deitei, hein. Ele usou um ataque fortão em mim, velho. Ah, não. Bacatinho, ataque! Vamos lá, Bacatinho! Ah, Bate nele, Bacatinho! Oi, Ei! Ô, oh, o Bacatinho, isso. gente... Ele é forte, ai, hein, Eu vou falar pra vocês. Ó, oh, ele é o quê, mesmo? Mano, ele é lutador normal. Aí, ó, dois deles. Ah, dois é? É lutador? Ah, sim, ah, lutador Esse aqui, eu e achei que era... Esse é o Armaldo, é Armaldo. o Armaldo. Chim, aqui, vamos tentar Chim. esse bicho também. É, vai, vai, vai. É o 37. Ô, oh, não queria falar nada não, mas o outro lá, o... Como que é? O Carracosta, ele é level 50, meu querido. E esse ah, é quando? Esse é é 37. 37. Ah, gente, esse aqui parece um besouro. Oh, o Bacati tá tancando, hein? Ah, tá lá, eu sou... Só... Tô vendo, meu, que o Bacati não foi. Vai, dá um tapão aí. Aê, beleza, Pô, derrotei. Agora tem que ser vocês também. Tá, eu tentar, vou tentar, vou tentar. Pegar tudo. Olha o Harry Eita Candy. era aqui, ó. Vamos ver se vai. Vai, uhum. vai, tem vamos ver. Que será? Ai, meu Deus, mano. Todos Pode isso aí, ser. eu não sei. Eita! Eu ah, tô tô acho que a Maria uma é pedra, né? normal, entendeu? Eu tenho um. Já derrotou um? É, esse aí esse ah, é mais complicado. O Caracosta é mais complicadinho. Calma, calma, calma aí. Vai, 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 vai. Vamos ver se o seu Kingas aqui. Ó, o seu Kingus deu bom. Ele é bom. E aí, e aí, e aí? Vai, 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 que você consegue, filho. Eita, agora, pô, mas... agora é o Armaldo. Armaldo. Calma, calma, calma. Ai, Já foi. Aí! Eita, agora é o Mufasa! Mufasa! Ô, oh, o Mufasa vai, salvou é, o, o Mufasa. abacate no outro ginásio, hein? Ô! Oh, não, o Mufasa! Ai, meu Deus, vai, vai, Bacatinha! O que? Eu não lembro o nome dele. Mano, é que eu não lembro o nome de tudo. O... Ai, eu esqueci o nome dele também. É muito difícil gravar todos os nomes. Tudo bem, Bacatinha com você também. Agora vamos ver se o site do Alex vai salvar, hein? Olha, tem uma Harikin. Ó, oh, Primarina também tá aí, ó. Primarina... Ah, Pokémon de Já água, foi. vai dar bastante dano. O Alex tá na vantagem, o Alex tá na vantagem. Vai, Alex. Com o Primarina, eu acho que eu seguir, eu. Tá Man, Tom, eu tá cara, você consegue derrotar todos. Mano, a cara, tá forte, hein? É, porque, tipo uh. assim, a maioria é terra, né? Então, tipo, ele consegue derrotar. Já foi outro. E vai, Alex! o outro! Tá. Ah, eu tô com o Pokémon! O Alex, ele. É, de... é porque você tem vontade, meu querido. Ele é de água. Ó, agora eu é o gosto. seguinte. Vamos pegar aqui os fósseis que a gente precisa. Eu quero pegar o Kranos, como eu falei pra vocês. Porque eu quero trocar pelo. pelo. pelo uma Keep Shine, entendeu? Que a gente tem um NPC player. Então. E o cabuto? Gente... Mano, Cabuto é um outro Eu, fos, eu então... tô pensando em pegar ou, a Mar... ou o. o Ai, que já é ou Era o já feito. Tá, ah, Ele já tá feito, é eu mano. Olha, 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 Pega olha, aí o baú, pode pegar. Tá aqui no baú. É o um, é um Laranjinha. É o é... é um Ambar velho. Esse aqui? Isso. isso. Peguei. Tá. E é a Anorite? Tá, é a Anorite é. Eu não Vou sei pegar o que aí, é, ele, não. Pega, pode pegar. Se eu fosse o Bacate, eu pegava ou titouga, Mano, é, é oh, então, oh, porque porque é os oh, outros fósseis, ah, eles estão, tipo, cobertos. Eu acho que esse aqui é o Tertouga. É, é sabe. Esse aqui. Eu, mano, eu vou tentar pegar o Tertouga. Eu, acho eu que vou esse pegar aqui. o Norit. O Tertouga é bom, o tá, é bom. Tá, vamos limpar aqui só. Vamos deixar limpando tudo que a gente vê depois. Ah, que so, só, só colocar isso aqui? Não, é, você é, o seu não, o seu não. Calma. Aqui, ah, meu não. Tá. Aqui, beleza. Ah, não, jogar, não? não, esse aí não. Esse, esse aí que já tava tá limpo é aqui, ó. Vou colocar logo. Ah, deixa gente. eu colocar. Aí, Isso, que legal. aí ele vai ficar tá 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 trabalhando. Trabalhando, ó, tá trabalhando, tá trabalhando. Isso aqui faz o quê? Isso aí tá limpando, Epa. eles estão na Você pedra ainda, ai, entendeu? Eles aqui estão na pedra ainda, então eu descobri demora. Sim, sim, aí ele um vai pegar o DNA pra gente... Aí, ó, já, já limpou. Que... Já apareceu... Cadê? Já apareceu já? Ó, já limpou tudo! Ó, temos o Bird, o oh, Dino, oh, Fossil, Ashen... Olha, tem um Ashen, um Ashen legal, eu vou deixar o Ashen Eu acho que eu tirei esse. Calma, beleza, deixa eu colocar esse aqui. Tá crescendo sim, eles vão começar a crescer, eles vão começar a crescer até 100%. Ah, aqui. trabalhando aqui, ó. Sim, tá trabalhando, 14%. O meu é o primeiro aqui, ó. E eu coloquei Como... o Archen aqui também, que é legal o Archen. Esse aqui, ó. Mano, é, o meu esse é o primeiro aqui. Mano, tá limpando, limpa bem rapidinho, cara. Eu achei que demorava um pouquinho mais, mas não limpa aqui, oh, ó. Ah, ah, máquina para crescer. Um o Night, aquele aquela, uma sei night. lá, aquele negócio a, a, a de água, né? Temos aqui também, deixa eu ver, deixa eu ver. Ó, o Anorite, Anorite Qual de é novo. Esse? Não, esse não esse sei, esse deixa esse eu ver, que... deixa eu ver. Ah, Esse aqui é o Sheldon. Ah, o Sheldon. Uuuh! Temos também aqui outro Crânidos e. Tá trocando o Sheldon? Um li... lile... Lilept. Lilept... a Lilept. Qual que é esse aqui? Qual que é Lilept? Mano, vamos pegar outro, velho. Temos vários. E esse Arshin também é da hora, o, Arsh... o Sheldon, na Uou! verdade. E é rapidinho, hein? Olha Sim, aqui, é tá bem rápido. Bem rápido Comerco, 31%, 22%. Esse aqui Caraca! já tá funcionando agora. Mano, eles vão começar a aparecer ali no meio daqui a pouco, hein? Ah, eles aparecem, eu? a gente tem que capturar eles. Sim, sim, eu acho Ah, que cê... não. Na verdade, eu acho que você coloca a Pokébola, se eu não me engano. Então, tem que ver. Calma aqui. É, tipo assim, acho... como eles são fósseis, eu acho que ele não tem noção ainda de sair da Pokébola, né? É, Ou eu tem? não sei. Ele só level 1, se eu não me engano. Então, tipo, fica mais fácil. Olha o Geodude é, tem um, tem também um Banelby É, porque a gente tá dentro da caverna, Baneubi. então a gente fala bastante Pokémon de pedra e Pokémon que ficam na pedra, né? Então Nossa, vamos ver. Faz tempo que ó, eu não vejo. Já gente. veio outro aqui, ó, Aerodátilo. Nossa, uh, já tava 45, já, gente? Uh, que é isso? A Maura? Tá muito rápido. Tirtoga, o Tirtoga aqui, gente. Ó, o Titoga. O é bom, não tinha no baú, não? Não, não, não. Tinha, só que, ah, tipo isso. assim, tem que limpar, né? Eu não, limpei tem tudo que limpar ali. Todos. ó. Limpa esse! Já limpei tudo. Eu acho que é tá, tá tudo limpo, tá tudo limpo, tá tudo limpo. Ah, tá tudo limpo. Mas eu não tenho. Ah, mas esse, esse dinofócio eu acho que não dá nenhum, nenhum ah, Pokémon. Ele não. só é dá uma máquina diferente. Pra né? misturar, né? Aqui, aqui o, o que que, beleza? O meu é? tá aparecendo. O meu tá aparecendo ali, ó. Cadê? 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 É não, Pedro, você tá falando? O meu primeiro, né? Olha, é o do bacaca. Esse aqui é o seu, ó? Esse aqui é do abacate primeiro? Qual que é? É, esse, esse aqui ó, é meu, esse aqui é seu, esse aqui é da Lé. Mano, olha é o seu Mano, o seu parece uma larvinha. Deixa eu ver o meu. O meu hum. parece um dinossaurinho, Ó, oh, O meu tá parecendo oxigênio, tá nada. O meu é estranho. <laughs> é, eu eu, sei lá. O seu, é a evolução daquele último que ele usou, entendeu? Que o NPC usou. Ih, meu tá legal! Olha olha, já aí, já tá olha o Archen, gente, que legal! Deixa eu ver. Sim. Ele é um capa é capagaio, uma gaia ah, é verdade! Nossa, mas eu é porque eu achei muito depois do Alex, e do Alex Mano, velho, não apareceu. Não, o meu é Veto, oxigênio, não, assim, é Você vai vir é pequenininho pra pequenininho, ser do Alex mesmo? Não, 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 vai ser, porque uma pequena aqui, né, gente? Deu! Não é tão pequeno. Não, Nossa, pera. Não dá pra ver é tão não vendo ele. Mano, esse aqui tá 67%, 7, ele tá aqui, ó. Bonitinho. Mano, eu não acho que é o. Ele tá bonito o meu. Olha o Kranz quando ele vem. Eu tô preocupado. Mano, o Kranz é legal. Caraca! Né? Gente, esses Pokémon só são tudo legais. Só que a questão é o seguinte: eu não gosto muito porque eles são normais e pedra. Eu não acho que são tão fortes normais e pedra numa equipe, vai é legal ter, né? Sim, mas é legal ter. Hum. Vale a... Aqui apareceu! Boa ah, tarde! É, nossa, nossa, mas só no... Ele tá crescendo 87. Será que isso bate? Ai, meu Deus. Calma e. Aí, ó, tá crescendo, ó. Tá, 90%, 90%. Aí, depois, eu com a cama de bola. Olha o tamanho tá aqui, do Pedro, olha o tamanho do meio. Mas mesmo, é tipo um Charizard. Sim, sim, sim. O Pedro é gigante. Aqui, tá aparecendo também aqui, ó. Olha isso aqui, gente. Que susto. Cara, é ele não um Charizard. Olha o tamanho desse! Mano, o Archie tá ah, legal também. Mano, ô, Bacatinho, vou... a gente vai colocar aqui, Oi. ó, a Pokébola. Tá vendo ali que você perguntou? Tem um, um espacinho pra Pokébola ali do lado, tá vendo? Do lado do teclado. Ah, a gente coloca agora? Ah, Não, a gente coloca quando dá 100%. Ó, coloquei. Aí, ó, deu. E peguei. Peguei HP. meu Pokémon! Pega, agora pega. Agora pega, coloquei ah, ali. Peguei é uma Alex. Ah, tô brincando, Alex, tô brincando. Uh, tô brincando. Vai, Jesus. Tá, é ó, o é Archie velho. também quero pegar. Eu vou pegar todos que der. Mano, eu acho que eu vou pegar também o Tertouga alguém pegar, é pegar mais um. Abre livre, que fly. É, Ai, tá? é, eu vou comprar outro aqui, se você quiser. Mano, eu vou pegar aqui, ó, o Archen. Quem quiser pegar outro, Mas eu é o... deixo aí. Aqui, ó. Não. Esse aqui é o você não Pega, não. É não, ai, eu vou não vou dar pokémon Pokébola, Você né? não, não pega, não. Você oh, não pega, não. Ó, tem outros aqui. Quem quiser pegar, gente. Ah, Olha o meu, é, é bem feio. É, <laughs> mas ele fica legal, mal, ele mesmo. fica legal depois, ele fica legal, é, Agora é bela. E agora, deixa eu mostrar aqui pra vocês os meus dois Pokémons fósseis. O Arsen. O Archen, que legalzinho. Ui, bem, bem. Parece um Dodô, não parece? Sim, parece um Dodôzão. Ai, que e parecido. também temos aqui o Crânidos, ó. Oh, o Crânidos. Ah, já é, aí eu conheço. Esse Por que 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 é o pega Pokémon legal. Eu Cap, não vou usar. Eu, amigos, eu tô, tipo, gostando. É, né? Mas tem outros aqui, ó, que vai, vai spawnar, meu querido. Vai ficar na hora de. não, nem, Olha não, aqui, não pelo menos ela tem um. Eu tenho, oh, Alguém Alguém tá... quiser pegar aquele Ush ali pegar, tá? Eu já peguei dois. Qual que é esse aqui? Dois. Mano, esse daí eu não lembro qual que é. Eu coloquei três. <laughs> não é esse esse mesmo, de nenhum, Eu certeza. acho que esse aqui é o Tirtoga. Esse é... Ah, esse aqui é o Tirtoga. Titova. É a Tartaruga, é a Tartaruga, que vira o. Tá, ah, mas o... essa platinha aqui, ó. Aqui, beleza. Deixa eu ver aqui os, os tipos dele, Ué? ó. É pedra, voador e pedra. Eu não gosto muito desse tipo, gente. É, é que é normal, né? É. Tipo, de level e level 1. E pedra ainda. toma muito dano pra água, então, tipo, sei lá, não gosto muito, não. Não é, é verdade? Foi é comprovado que eu fiz ali. É, então. É. É, toma muito dano. Então, eu não sei eu não gosto. se é aleatório, mas meu veio level 1. O seu veio 1? Não, meu. Todo mundo veio level 1. Todo eu mundo vai level 1. 1. Mas tudo bem. Agora, ah, o eu meu tenho. É... Pedra, é pedra e voador. Ou você é pedra voador? Deixa o meu também é pedra voador, o Archen. O Archen também é oh, pedra vador. Ô, oh, meu, é ah. a pedra é voador. Olha meu, é inseto e, e pedra. Inseto e pedra? Da hora, da uh -huh. hora, da hora. Curti, curti. Mano, temos outros Pokémon fósseis trabalhando aqui. Alguém vai pegar esse último aqui? É o Beware! Uau. Eu vou pegar esse aqui, que ó! Bom. Quem quer pegar mais um? Tá? Eu vou pegar então, esse aqui. Gente, é uma tartaruga! Quem, ó, é tartaruga, eu tô. Cadê? Legal. Deixa eu ver esse aqui aparece já? Não, esse aqui não tá aparecendo, não. E esse aqui tá aparecendo? Não, não também não. Mano, mas são vários Pokémon soares bem legais. Tá, os próximos aí vocês pegam, tá, gente? Já peguei três. Beleza. Então. Beleza. Deixa eu ver qual que é esse tipo aqui. Isso aqui é planta? É planta e pedra. Hum, que da hora. É, todos, é, são um não, todos tem, mas tem um, um pedra, né? Tipo, sim, planta e pedra. pedra. Sim, eu, sim. Voador e pedra. Mano, todos eu vou colocar os pedra. fósseis aqui embaixo. Mas enfim, gente, muito legal os Pokémon fósseis. Espero que vocês tenham curtido também, porque eu curti pra caramba, mano. Eu curti demais. Só que agora a gente tem que focar em ir no ginásio. Também podemos fazer a troca, entendeu? Fazer a troca. Uhum. Mas eu acho que eu vou esperar o Alex pegar e evoluir o evoluiu dele pra gente fazer a troca junto, entendeu, Alex? A verdade, eu tenho que ver o Roger mesmo. Eu não acho. Vai ter que treinar, porque eu acho que ele evoluiu só level 50, tá? Ah, é? É, level 50 que evoluiu, então você vai treinar ele só. Nossa Senhora! É, você pode treinar aqui, ó. Leva 30, aí eu de novo. É, aqui é bom, ó, porque aqui é Pokémon fraco. Ainda bem que eu tenho 10 Hering Kend, vou pegar 40. level 40, e vou usar Ó, o Tartaruga tá quase na cena aqui já. Temos outro Pokémon igual do Bacate. Olha esse aqui, ó. E temos também o Omanite. O que? Omanite! Oh, eu nunca imaginei que o Manaite seria um Pokémon fóssil. Mano, eu acho que o é Manaite eu acho que tô falando errado, gente, não sei. Mas, enfim, eu vou descansar. Vou treinar meu pouco meu Crânios, porque eu acho que não, não sei se ter, precisa evoluir ele um pouco, entendeu? De level, mas eu acho que só assim já dá pra trocar. Entendeu? Porque é um Pokémon fóssil, é um Pokémon difícil de encontrar. E o do Alex eu acho que tem que evoluir pra level 50 pra ele poder evoluir, entendeu? Pro, pra outra forma dele, que é o. É. A alguma coisa, entendeu? Eu esqueci o nome. Mas, Alex, vai treinar, hein, meu querido, vai treinar, hein? Não, não mais, quer, não. Gente. Tchau! Tchau!